E aí galera, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou falar. Eu estou na casa da minha melhor amiga Giovana. Fala alguma coisa aí? Então eu vou mostrar pra vocês eu comendo na casa dela. Só pra vocês terem uma noção de como é. Vamos lá? Cadê os garfos? Ah, tá aqui. Galera, eu vou comer só um pouquinho. Tá muito gostoso, gente. Então, galera, foi só isso. Deixa eu ficar comendo aqui, né? Bem gostosão. Mas eu passei aqui só para falar isso mesmo. Então, um beijo e até o próximo vídeo.